Nenhum prêmio aqui, deixa eu só dar uma olhadinha rapidinho mesmo. Eu também. Ah, ganhei o Kaito. É o cara dela. Da Zofia? Olhar límpido. Que nível Não você dá tá? par. 14. Ah. Eu tô no nível. Tô no nível 7 ainda, mano. Mansão de novo, hein? Provavelmente vai ser mais Bosta. difícil dessa vez, cara. Nós ganhamos aí, não? Ganhamos. Mas nós somos carregados ou nós somos ganhando bem? Ah, não lembro. Que eu fui de finta aquela hora e fiz merda, né? Agora eu vou jogar direito. Caramba, eu liguei já e parece que ele vai instalar uns móveis. Olha lá, tem fita isolante, tem umas tomadas, alicate, a parafusadeira. Parafusadeira, mano. Ué, o que é aquilo ali? Ah, pra mim é uma furadeira. Furadeira, parafusadeira, tudo a mesma coisa. Tem umas tomadas. Ah, então, acho que ele vai fazer um bico depois que ele sair aí. Ou ele veio direto do bico. Não, o bico dele foi ter construído a mansão. Precisamos encontrar a bomba. Será que ele presta manutenção em algum Na edifício mansão não, naquela comercial? casa, residência, aliás. Não é mansão, Opa, mansão já é essa. levei o meu. Esse negócio aqui que tá na Itália tem muito mais cara de Cuba do que de Itália, mano. O personagem dele parece um Fidel Castro. A casa parece uma casa cubana. E é na Itália, tá ligado? 10 segundos para inserção. Ah, mano, é cozinha. Perdi o drone pro músico e foi marotar. Pode entrar aí que não tem mais outro não. Olha o meu drone aí. Missão é localizar e desativar uma bomba. A bomba foi localizada. Prosseguir com Ah, desativação. perdi. Errou os tiros, fi. Não sabe fazer esse pau-pique, não faz, Vou dar caralho. uma volta com o Gemini. Ah, Bandit maldito, velho. Tinha dois, mano. Eu ia catar um Mose, mas o Bandit colou. Vocês acharam a bomba. Um inimigo restante. Estamos juntos nessa. É o Mose? Nossa, mano, a Yana tá Cadê os ativador, perdida, mano? É só velho. vir comigo, mano. A destrói que é meu drone, isso aí. Pode destruir? Pode. O desativador Já está plantou. ativo. Protejam-no a todo custo.
Marca aí, filho, marca aí, que o cara vai passar por aí. Falei pra você. Na bundinha! Missão aliada bem sucedida. E sou eu, viu? Caralho. Passou raspando esse tiro aí, hein, cuzão. Apertei devia atrasado. Devia tá sem nada de vida. Caralho, não consigo jogar com a finca, mano. Eu entrei no bagulho pra tentar fazer um barato e me acabei morrendo. Já vou com o Termaitola, vai. Não, eu vou com o Isola. Vou com o Termaitola, vai. Olha lá. Refluxo, mano. O cara tem refluxo. É gases, cara. Você não sopra por cima, normalmente eu sopro por baixo. Queria ter esse poder, mano. Você precisa utilizar seu drone pra... Eu ia ficar rotando direto. Mano. Eu ia peidar muito menos do que eu peido, velho. Mas você, quem disse que eu peido pouco? Porra. A diferença é que o seu peido é silencioso. O meu faz barulho, velho. Fala isso pro Thierry. Pra Renata. Renata vira e fala assim: caralho, meu, não acredito que você tá perdendo tudo isso. Ela fala assim: você acorda com o seu próprio peido. É. 10 segundos pra inserção. Aí perdi meu drone de besta. Já acorda peidando. Olha lá, velho. Faltam 5 segundos. O seu drone achou uma bomba. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Aí tá. Quem tá tirando quem aí? Não sei, mano. Eita, os caras estão se matando. Ai! Na biblioteca, mano. Filha da puta, é que lugarzinho bom que ela ficou, mano. O desativador foi recuperado. Ah, mano, não acredito que eu peguei esse pulse, velho. Nossa, foi headshot lindo que ele me deu. Os dois estão no objetivo. Agente das forças inimigas. Cara, abria tudo. Nossa, quase matou ele. Ah, mano, marcou errado. O outro vai lá dar a cara. Mostra pra eles do que é capaz. Os caras estão fazendo merda, era só ter ficado lá fora. Só cada um marca um ponto, mano. Dá pra marcar aí, lá de onde eu. Agora ele fez o certo. Missão aliada bem sucedida. Se ele tivesse feito isso da outra vez, mano. Nossa, nos olha. Mas graças à minha abertura. É. Arregacei as paredes ali. É lá embaixo, né? Esse aí? É lá no biblioteca. Biblioteca. É, eu ia pegar. Acho que eu vou de frosteira.
refém da localização das bombas. Dispositivo preparado. Observar a entrada. Porta bloqueada! Os caras me viram. Caralho, eu tomei uma dosada do maluco. Mas foi porque ele quis te matar mesmo? Mano, quis matar o drone, mano. É burro pra caralho. Matei ela na varrida. Agente aliado vivo. Só tem eu. Resta um inimigo. Eu ia colocar uma frost aí, mano. Naquela janela. Onde tá? Tenta achar aí, Binho. Tô procurando. Só tem câmera em cima, só. Ai, quase. Ela vai entrar pro outro lado lá. Ó, tá aqui, ó, filhinho. Se ela pular, ela cai na minha armadilha. Ela tá aqui no escudo, ó. Se ela pular, ela cai na minha armadilha. Fica aí, não dá cara não, dá cara não. Fica aí, deixa ela entrar. Se ela entrar, eu te aviso. Ela vai dronar. Não dronou. Fica quieto aí. Pulou, morreu. Tá vendo como eu salvei. Boa. O jogo? Salvou mesmo. Aê, velho. Trap. Olha essa que roupa esquisita, mano. Essa aí, você pegou.